will get very far without the serum. Hey, one of those is mine. No. Escapada. Ethan fica preso no jogo sádico de Lucas, mas consegue escapar e pega de volta a cabeça série D que Lucas tirou de Zoe. Agora, ele tem o necessário para fazer o soro, mas precisa chegar até Mia e Zoe primeiro. E aí, zombies da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem, galera, hoje estamos trazendo mais um vídeo Resident Evil 7, diretamente de onde nós paramos, que a gente teve que fazer aquele... refazer o teste do Lucas, né? Que o Clancy fez e, infelizmente, eu fui burro no começo, mas depois eu pensei melhor e consegui resolver. Agora, nós estamos indo direto ao encontro com o Lucas. Eu não sei se eu vou precisar dessa manivela, mas... por precaução, eu vou manter ela aqui. Minha irmã também tá aqui, dá um oi. Oi. Ela só fala oi, gente. Manda dar oi. Oi? Você manda dar oi, eu vou dar tchau. Dá um oi, você fala. Fala aí, beleza? Oi, e aí? Pô, você é tua oi, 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 oi. E aí, caralho? Não, assim também não, né, caralho. Aqui é friend friend. Tá. Eu achei que tinha uma armadilha aqui. Mas, mano, sério, não pode ser tão fácil assim, cara, chegar até lá. Porra, nenhum mofado, nada não, velho. Sério? Sério, hein? Não é impossível ser tão fácil assim, velho. Será que vai ter alguma coisa debaixo d'água? Que nem o... Del Lago? É Del Lago, né, o nome dele. Não é possível que seja tão fácil, velho. Não. Sério, eu tô indignado que vai ser tão fácil. Ó. É o bo... Ai, caralho. Nossa, velho. Eu tomei um susto porque achei que ia explodir, mano. Eu esqueci que essa porra aqui ainda é do Lu... É... Ah, sei lá. Vai que o Lucas não botou aqui. Eu sei que tem uma casa ali só. Deixa eu abrir a passagem aqui logo. Pega. Aí, boa. O quê? Ai! Nossa, velho. Eu sabia que era impossível não ter uma coisa assim, tá ligado? Porra, a musiquinha do capeta. Cara, que música do capiroto é essa mesmo? Ah, sério, tá música do capeta mesmo. Ah, vocês estão escutando, né? Só que tá meu irmão que não tá escutando. Eu falo por causa dela, tá, gente? Mano, parece muito que vai aparecer um bicho aqui no meu... Ah, mano, porra, a música... Oi, criança. Tem umas coisas? Peraí, mano. Na rede? Tá, peraí, eu vi. Calma, calma. Tá, não viram? Ah, vi sim, calma. Pera. É que eu não tô conseguindo ouvir por causa que tá muito barulho. Peraí, vou botar o fone de novo. É que às vezes eu tiro de um lado, tá, gente? Pra poder ouvir minha irmã. Eu sabia que não seria tão fácil assim, velho. É impossível ser fácil. Não existe possibilidade de ser tão fácil, tá ligado? Alguma coisa vai aparecer aqui e tentar me pegar, sério. Eu tô sentindo isso. Vou correr. Ai, caralho! Ai, caralho! É, eu achei que ia tentar me pegar e me puxar pra baixo, né? Mas... Ai! Tudo bem, querido? Se tu vir correndo, você vai morrer. É só um aviso. Só um aviso. Se tu vir correndo, você vai morrer. Eu lhe avisei. Tá. Eita, porra. Arranquei o braço dele. Ok. Lucas está me esperando atrás dessa porta. Tá, não tá não.
Foi, velho. Nossa, foi tão tranquilo. Não, mentira, foi porra nenhuma. Opa. Tá completo. Ah, mentira, velho. Eita, velho. Me deu umas munições aqui. Parece que vamos entrar em confronto novamente. E dessa vez vai ser casca grossa, hein, mano. Não daria essa munição aqui à toa, não. Tem um fluido químico aqui em cima? Tá, não é não. Eu não sei se eu uso o psicoestimulante agora. Mas eu vou guardar os itens aqui. Ah, isso aqui eu vou botar aqui. Tem completaço aqui. Será que eu... Porra, mano, não tô usando utilidade pra esse lockpick ainda não, velho. Então eu vou deixar ele aqui paradão. E pelo visto, gente, eu vou ter que usar essa arma aqui, cara. Mas eu tenho essa outra aqui, velho. Tô indeciso agora. Tô indeciso, não sei qual usar. Eu acho que eu vou manter essa, vou guardar essas munições aqui, mano. Enquanto essa daqui, mano... Ai, caralho, porra, peraí. Essa daqui é munição forte, velho. Essa daqui deveria estar aqui. Na verdade, ó, isso aqui, aqui. Isso aqui pra cá. Isso aqui, aqui. Isso aqui, aqui. Isso aqui, aqui. E os que não contam os itens, né? Então eu vou deixar aqui assim paradinho. Os dois. Eu vou andar com esse psicoestimulante. O fluido químico, eu não sei se eu uso pra fazer munição. Não sei se eu uso pra fazer munição. Faço a mínima ideia. Vou fazer o seguinte, vou deixar esse fluido químico também. A manivela. Vou manter, por via das dúvidas. E vou deixar o psicoestimulante aqui. Oi? Eita porra! Juro que eu não tinha visto. O que que você falou, Laura? Ah, muito bom. O pior é que nem dá pra ouvir muito bem o que ela fala, gente. Porque ela fala muito baixo mesmo, tá ligado? Aqui. Ah, fala assim, Laura. Não dá nem pra ouvir na edição. Porra, se não dá pra ouvir na porra do negócio, na edição. Quê? Não, não sei, eu não lembro, porra. Faz mó tempão. Criossoro. Porra, quanto tempo tem essa porra aqui de criossoro, velho? O jogo já tá cansado de mim, já tá falando. Criossoro, cria a porra do soro. Cria o soro. Ah, não, aqui, ó. Tá quintal. Ah, entendi. Mas, mesmo assim, tá criossoro. Gente, eu só vou lembrar pra vocês que eu vou rejogar o Resident Evil, tá? Eu só tô lembrando porque... Tipo, aqui eles dão umas travadinhas às vezes e tal. Então, eu acho que é preciso lembrar pra vocês que eu vou fazer uma nova série. Lógico, eu vou saber tudo o que vai acontecer. Infelizmente vou. Porém, eu vou jogar numa dificuldade superior. E se a vida for muito gentil comigo e me der um VR, aí eu gravo com VR chat. Com VR chat não, com VR, foi mal. Bem, gente, eu vou entrar ali agora. Porque com certeza, eu voltei porque com certeza ia dar diálogo. Ou o Lucas ia aparecer pra me chupar. E então, simbora, gente. Mia. Tá, não teve um diálogozinho. Vou procurar aqui. Caralho, a Zoe tá... Tá nada, eu achei que ela tava velha. Ó a bait aqui, mano. Não dá pra pegar essa porra dessa mochila. Que arrombadagem, velho. Eu quero aumentar meu inventário. Tá possuída. Não faz isso, Ethan. Ah, fui eu que fiz, né? Zoe? Zoe, não agora. Não temos tempo. Do you have both ingredients?
Ai, eu tenho que pegar os ingredientes. Caralho, mano. Eu sabia que eu ia precisar agora do bagulho. Eu não tenho soro, mas... Será que eu tenho que misturar os dois agora? Pra criar o soro? Ou eu só tenho que pegar os ingredientes? Tá, aparentemente eu só tenho que pegar os ingredientes. Só achei estranho porque o item não soltou ela de cara, tá ligado? Tá. E me dê os ingredientes de serum. Right here. There should be enough, right? If we make him fast enough, my father and Lucas aren't far away. He's coming. Daddy's coming. Good. There's enough for two. So after we make the serum, what's next? There's a boat outside. We'll take it. This will get very far without the serum. Hey, one of those is mine. No. Get your ass back to the house. I will deal with you later. Engraçado, não apareceu as legendas. Não, mano. Não, sério. É que não... É que faltava isso, né, velho? Faltava um bicho gigante com bolas pulsantes piscantes de pus com o olho do... Do Sidler, né? Esse é o Jack? Impossível, mano. Ai! Oxi! Não, tô brincando, porra. Assim, Jack, a gente já se conhece, então eu espero que você deixe isso passar, né? Ai, ai, querido! É o quê? Ah, é os dois? Sai! Eu não sei se é os dois não, Laura. Se for, deveria ser os três, né? Será? Morreu mesmo? Laura, assim como o Jack ainda tá vivo. Engraçado é que a minha sente, né, quando o filho da puta tá vindo. Ah não, nem a pau, velho. Que porra de bicho forte é esse, velho? Porra, nem fudendo que esse filho da puta me acertou. Nem fudendo. Vai. Caralho, parece que eu sabia que tinha um bagulho ali, cara. Tipo, essa porra. E ainda tem um outro lá. E tem dois, né? Ali. Desce! Você é tão pequeno, parece um brinquedo. Caralho, igual meu pau, mano. Eita, porra! Ah, não acredito que tá descarregado. Laura, eu não acho que seja o Jack, não. Porque o Jack nunca falaria que ia matar a Mia, né? Luke! Não! Vai te tomar no teu cu. Vai te tomar no olho do teu cu, seu filho de uma... Alguma coisa. Mano, que porra é essa? O cara não toma no... Essa mãozinha aí, Tá cheio de mão, velho. Ai. Eita porra. Ah não, nem a pau, velho, que ele conseguiu me dar um... Eu vou morrer, vou enfiar o pau no teu cu, seu arrombado. Quero ver se me matar. Ai. Oxi. Ah, nem a pau, velho. Mano, vai ser difícil essa luta aqui, hein. Eu acho que eu deveria ter pego essa mão aí, ó.
Ó, já estourei dois olhos. Opa, sobe, sobe. Ainda bem que aqui na escada buga, tá ligado? Não buga, mas eu tenho medo meio de escapatória com essa escada. Marguerite. Ele tá chorando. Filhão, ninguém mandou sua esposa. Ah, não, velho. Irmão, sua filha já tava contra você há 3 anos atrás. Quer dizer, quando eles foram infectados? 3 anos? É atirar na bola por som de piscante de pus ali, velho. Eu achava que a Zoe era muito mais hardcore, tá ligado? Ai! Toma! Caralho, mano, acertar essas porras desses olhos é difícil, hein? É só atirar na parte que tá mais cinza, tá ligado? Ficar dando esses olhinhos nele. Ai, ai! Poxa, não entendi, não entendi. Desceu por quê, querido? Não, não! Sobe, filho! Ai, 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 ai! Querido, eu não botei filha nenhuma contra tu, cara. Tu que botou sua filha contra si mesmo. Nem a pau que não pegou. Meu saquinho pequeno! Não! Tadinho! Meu pau no teu focinho, o quê? Ai, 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 ai! Ah, ele tá longe, pô. A minha vida tá amarela. Seu cu, mano, tu desviou. Tá, vamos utilizar a munição mais forte, só não posso errar, velho. Tá, errei, errei. Errei tudo! Nem a pau, velho. Eu quero mirar no só rabinho, rabinho. Opa, porra. Ah! É, tá faminto, otário? Caralho, agora que eu parei pra pensar, ele tá cheio de olhos. E tá faminto. Olhos famintos. Tchau, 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 tchau. Jack, olha, a gente tem um relacionamento, cara. Então, eu acho melhor você deixar se passar, entendeu? Porque, mano, foram muitas brigas, tá ligado? Eu vencendo todas, tá ligado? Então... acho que era o mínimo que você deveria fazer, sabe? Por ter me trazido pra cá, pra tua casa, sabe? Nem me apresentou aos teus pais. Não. Não. Fudeu. Morri, gente. Vou morrer. Eu vou morrer. Tô sem kit médico. Eu não vim preparado. Aí, caralho. Aumenta o problema teu, seu arrombado. Na moral, velho, agora eu vou ficar um pouquinho. É, pelo visto eu vi que não buga quando eu tô aqui, velho. Então ele pode me pegar sim. Mano, tô ficando sem munição, fodeu.
Tá, acho que aqueles preparo todo lá de... Era pra... Né? Velho do céu, mano. Nunca vi tanto olho assim, velho. Haha! Oxe, por que tu não começou a pegar fogo? Peraí. Ai. Acho que ele vai me bater. Oi, viado! Ah, tá com medo agora, Jack? Mentira! Nem a pau, velho, que eu tô vivo. Quando eu senti o tapa vindo, eu já senti a morte, tá ligado? Já aceitei, na verdade. Haha! Tá achando que eu tô brincando contigo, Jack? Tá achando que isso é brincadeira, querido? Hein? Pedaço de estrume. Seu filho de uma puta! Ai! Eu tô perdendo meu tempo? Eu realmente tô perdendo meu tempo lutando contra um lixo como você, seu otário. Pedaço de estrume. Não pula! Ai! Eu acho que o alcance dele é limitado. É limitado. Ainda bem. Olha, eu lembro de você falando isso. Faz tempo, hein? Que eu não ouço. Eita! Com essa voz irritante do caralho. Falou, irmão! Oxi! Agora eu faço parte da família, é isso, parceiro? Bipolar do caralho. Pouca munição, mas... Já cortei do rabo? Beleza. Aham, beleza. Vou ter bom senso e enfiar a bala no teu cu, seu arrombado. Quero ver você tentar me matar agora, filho de uma puta. Quer dizer, tentar me matar você tá tentando, né? Ah, tentando. Consegui. Ia, querido. Ia. Vem, parceiro. Vem tranquilo. Son of bitch. Cadê o zóio dele? Cadê o outro zóio dele, velho? Porra! Caralho, mano, ele meio que tampa o rabo, tá ligado? Ah, seu otário! Mama eu, parça! Quer dizer, não me mama não, pelo amor de Deus. Sobe! Tá ao contrário? Ai! Caralho, que susto, porra! Tá, então... Realmente não dava pra subir. Eu vou deitar, mano. Ele vai me deitar no pau. Gente, eu acho que eu vou ficar preso aqui nessa parte, na moral. Ah, peraí, tem como gerenciar itens. Jack transformado. O corpo transformado de Jack não é inteiramente indestrutível. Mire nos olhos brilhantes, viu? Então, é só o Jack, Laura. Você tava dormindo. Não. Você tava dormindo. Mas é só o Jack. Eu acho que é o... Laura, acabou de falar que é só o Jack. Laura, meu Deus do céu, gente. Caraca, a Laura é teimosa, mano. Não é só o Jack. Quer dizer, é só o Jack, na verdade.
É só o Jack, Laura. Porra, eu tô falando, mano. Tá. Gente, eu vou fazer muito bagulho aqui, velho. Vou fazer o seguinte. Primeiramente, pegar essa porra, eu vou colocar aqui. A incendiária. Eu vou guardar. Munição de incendiária. Também vou guardar. Posso estar fazendo a maior burrada da minha vida, só que... infelizmente vai ter que ser assim. Tem como guardar isso? Não, infelizmente. Ok, deixa eu ver. Combustível sólido. Eu vou botar aqui, porque o combustível sólido dá pra fazer o... é isso aí, esqueci o nome. Vou botar aqui. Fluido químico eu vou pegar também. Mais um fluido químico também vou pegar. Tem mais fluido químico forte? Aí eu posso fazer um soro. Um kit médico mais forte. Não, então... eu pego uma erva. E uma pólvora. E faz 10 munições, se eu não me engano. Acho que por enquanto a gente tá tranquilo. Eu não sabia que a gente ia ter aquele confronto com o Jack lá embaixo. Então, né, me fudeu bastante. E os bucetão sair. Não. Gente. Eu vou cortar até a parte que eu já deitei esse filho da puta, ok? Gente, consegui de novo, ó. Já é a terceira vez que eu tô fazendo isso, gente. Sabe, tá muito complicado. Essa parte aqui é totalmente quebrada. Olha isso, não tem pra onde se esconder, o item fica caindo toda hora, tá ligado? É quebrada essa parte, olha isso, mano. Eu precisaria de uma arma muito mais forte do que só uma 12. Tem a Magnum, né? Só que eu... O que eu fiz? Now, I've seen everything. Ah, eu quero pegar aquela porra ali, velho. O que diabos eu fiz, mano? Ai, caralho! Tá louca? Ethan, this way. Ah, não, porra! Onde essa porra tem olho ainda, velho? You want me to cure him? He's too far gone. I think you'll kill him. Beleza. Ai, ai, meu pau. Levanta. Yeah. Fudeu, né, mano? Mia's waiting for us. Só tinha esses soros. E a Mia, velho? E a Zoe? Laura, tá comigo ainda? Não foi pra Narnia não, né? Não. Tá bom. Caralho, mano. Aff, velho. I had to use one of them. There's only one left. There's only one left. There can't just be one left. What the hell are we gonna do now? Zoe, foi você que mandou. Ai, mano, eu tenho que escolher, sério isso, velho? Ah, não, mano. É sério isso, Resident Evil 7? Ai, mano. Zoe, sério, me desculpa mesmo, cara. Você me ajudou pacas, mano. Você foi a melhor coisa que me ajudou pra caralho. Mano, me desculpa, Zoe. Eu vou curar a esposa do Ethan, que tentou me matar. Ah, mano. Amor é amor. Quê? Amor é
Porra, velho. Sério, eu tô muito indeciso agora, cara. Não quero, mano, af, velho. Na moral, fazer escolha é a pior coisa que existe no mundo, cara. Ah, mano, eu acho que eu vou no aleatório, hein. Vou no aleatório. Não, aleatório não. Vou na minha. Ai. It was foolish thinking I could escape. But Zoe, não. Go. Both of you just go. Oh, man. Come with us. I'm sure there's someone who can help. This is my home. Apparently I belong here. I'll send help. Don't bother. There won't be anyone left to help! Tchau. Desculpa. Seu pai vai estar bem agora, não vai arrancar mais o braço do seu irmão, eu acho. E nem te xingar mais, né? Lucas, cara. O quê? Eu não. Não, Laura, não, não creio. Ethan? Peraí. Thank you. Who the hell else was I gonna choose? Ethan. Mia, I know you've been through a lot. We need to talk. You had something to do with all this, didn't you? Look, I just want to know the truth. Ethan, I honestly don't remember. Try. Aí você já tá pedindo demais, né, cacete? Is that the boat? How the fuck did that get here? You're okay. The hell was that? What the fuck? What is that? What is that? What the fuck? Mommy. Hey. A encontro de Mia? Mentira! Melhor começar a correr. Conquista alcançada. Meu amigo, velho. Sério que não acabou, cara? Cara, Resident Evil 7 é fantástico, mano. Amo pra caralho. Amo mais do que o meu pau, velho. Ethan! Ethan? Ethan! Ethan! Corre! Ai, ai, passa! Ai, ai! Eu tenho perna com a minha, foda-se, mano. Não é pra eu estar vendo isso agora. Evelino desgraçado, mano. Mano, pelo incrível que pareça. Quer dizer, não, pelo incrível que pareça, não. Foi fácil matar o Jack, só que ao mesmo tempo foi difícil, cara, porque. Tem aquela parte lá quebrada, velho. Até agora eu não sei como é que eu matei ele, tá ligado? Caralho, mano. Você é louro. Eu sou agora. Eita porra. Mano.
Esse navio tava carregando alguma coisa. What was that? Um barulho, né, Mia? Não ficaria surpreso se fosse você, não. Sério, nenhuma arma pra Mia, cara. Mia precisa de arma. Eita porra! Tá conosco? Mano, eu tô sentindo que algum desses filha da puta vai me agarrar. Se ele apertar minha bunda, eu sou mulher, mas porra. Respeita, né, caralho? Aí, ninguém apertou minha bunda. Caralho, mano. Beleza, vamos ver o que tem aqui dentro. Isso, porra nenhuma. E esses outros aqui, de enfeite, caralho? Mano, que... Ai, caralho! They're all dead. What is it? The engine room. What the fuck are you talking about? She killed them all. Holy fuck. What the hell is going on? We need some weapons. Is there any weapons on this ship? I don't know, but... Let's go this way. Maybe we can get out of here. Beleza. Por ali dá pra sair. Dá pra abrir essa porta? Aparentemente não. Mano do céu, cara. A mina matou todo mundo no navio. Não sei se eles estavam se referindo à pequenininha ou à Mia. Eu acho que foi a Eveline, mano. Porque pra eles ficarem impressionados, né, cara? Lara Croft consegue matar aqueles caras ali facinho. Então, com certeza foi a criança, velho. Pra cá. Caralho, mano. Porra, Mia, cuidado! Ai, nossa! Perna forte, hein, Mia? Porra, magrinha, mas... As pernas ainda tá em dia, né? Ainda funciona esse par de vareta. Quer dizer, ainda não, né? Funciona. Nada com... Deixa eu ver... Tá. Registro da tripulação. Capitão, engenheiro-chefe, imediato, segundo imediato, mecânico, técnico comum... Não, técnico de comunicação, se eu não me engano. Clínico, Edgar Lilly? Paul... Porra, aí né, caralho? Já tá? Que nome é esse, porra? Paul... Fitzgerald, Giovanni Finetti, Clark Kate Walsh? Será, mano? Diane Chalmers, Jean Stockman, Gerald Weldon. Ah, porra. Ué, cadê a Mia e a... Ah! Desculpa, querido. Jura, Mia? Acho que eu não percebi isso não, velho. A única. É, né, mano? A gente fala como se... Será que isso aqui vai ser... Oi? É o quê? Repete. Ah, mas por quê? Ela está dentro de mim. Está dentro de todo mundo. Pisca não, lâmpada, porra. Funcionou desde o início da porra do... De onde a minha tirou essa lâmpada, hein, mano? Navio tanque LG Annabelle. Construído em 1987. Caraca, toneladas de peso motor. Morto. 70 mil toneladas. Comprimento... 984... 48 pés. Eu vou falar 84. Puta merda. Tô cego. Caralho, mano. Que loucura. Laura, se você quiser ir dormir, mano, você pode dormir. Eu posso continuar aqui tranquilo. Ai, caralho. Are you remembering? What? What are you?
Calma aí, criança. Eu tô em câmera lenta. E sim, eu tô lembrando. Vocês viram fazendo isso aqui, né? Ai, mano. É tão triste isso. Não sei que eu tenho que passar por essas coisas. Mas na moral, sincero. Tô sendo sincero agora. Não tô com medo. Não sei porquê. Acho que pelo fato do jogo não ter me dado alguma arma, tá ligado? Não tô com medo. Tô tranquilo. Essa água aqui me deu medo. Me deu um arrepiozinho. You said we could be a family. Ah, eu disse, né, querida? Mas... What are you talking about? You said! Wait! I'm tired of waiting. É que, garoto, eu tô... Eu já falei tantas coisas que não me lembro. Me desculpa, tá? Ai, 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 ai. Velho, como é que eu vou matar esses filhos da puta? Na moral. Quer sair na porrada, malandro? Não tem como matar esses arrombados, velho. Eu tô fudidinho BR. Velho. Erva. Tá, agora eu tô trancado, mano. Porra. Não tem como fazer nada, mano. Que porra é isso aqui? Garrafa estranha. Uma garrafa estranha encontrada no seu bolso após acordar na propriedade de Jack Baker, dos Baker, né? Provavelmente é importante. O que tá escrito? E-001. Porra, mano. Eu vou fazer o seguinte, tô ouvindo o passo desse filho da puta. Vou esperar ele chegar pra lá. Pra poder passar, mano. Esse filho da puta não, não tem como socar essa porra não, meu, pelo amor de Deus. É, se tivesse o Ethan faria isso, né? Ó. Tá dando uma caminhadinha ali. Mano, eu acho que ele vai ficar lá, velho, não vai... Mano, eu preciso de alguma coisa pra abrir essa porta. Aquela vadia daquela mina. Filha da puta, mano. Caralho, mano. São vários. Por favor. Não tenho nenhum aqui, cara. Eu só quero uma arma, alguma coisa. Eita porra, velho. Querida Janete, e aí, como estão as coisas? Acho que vai demorar meio ano até você receber esta carta. Pera aí, gente. Fiquei com o cu trancado agora. Eu achei que ele tinha entrado aqui, esse porra. Calma, calma. Depois eu leio aquela porra ali. Tá, o que que tem aqui, velho? Se dá pra investigar é porque tem alguma coisa, né, mano? Não, é sério isso que...
Dá pra investigar uma... Mano... Eu estou fugido, cara. Como é que eu vou sair daqui agora, cara? Na moral. Tá, vou ler aqui a carta pra querida Janete. É... Onde é que eu tava? Receberam esta carta. A vida é tão chata aqui, dia após dia, o mesmo velho mar. Embora tenha uma coisa que é diferente desta vez. Peraí. Embora tenha uma coisa que é diferente. Desta vez temos alguns passageiros conosco, o que é dificilmente... O que dificilmente acontece, né? É um casal com uma menininha. Acho que eles são parentes. Parentes distantes do capitão. Imagine, viajar num navio tanque em vez de um cruzeiro. De um cruzeiro. Eles devem estar sob pressão. Tentei falar com a menininha antes. Antes, e o pai dela me olhou muito feio. Por que ela está tão por que ele está tão preocupado? Pensando bem, o capitão disse que não tinha nenhum parente. Caralho! Talvez seja esteja pensando demais. Sinto sua falta. Com amor, Jim. Jim! Jimzinho! O que aconteceu contigo, Jim? Meu amigo, caralho. Psicoestimulante. Porra, mais coisa pra ler. Bate tomar no cu, gente. Não vou ler isso agora, não. Vou ler depois, tá? Peço mil desculpas. Puta merda, cara. É sério que não tem nada, cara, pra eu... Nenhuma arma, nada? Nem bagulho pra salvar? Gente, esse vídeo vai ser comprido. Minha irmã já foi de beijo, já tá dormindo aqui. Tá, já que ela tá dormindo, então vamos ler aqui. É tarde demais para nós, mas pelo menos posso informar ao mundo o que aconteceu aqui. Fiquei no turno da noite ontem. Então fui cochilar no quarto comum, lá pelo meio-dia. Estava meio acordado e ouvi uma garotinha rindo. Ou foi coisa da minha cabeça? Acordei às 7:30... E tinha uma bagunça no corredor. Joe, um dos engenheiros, entrou e disse que alguma coisa estava acontecendo embaixo. Talvez um montinho. A cara dele estava branca. Ele me disse que iria verificar, mas não voltou. Eita porra! Devia ser uma lá pelas 7:50, quando ouvi o grito. Desculpa, tava rotando. Fui para a lavanderia conferir e vi o Clark ser devorado por algum tipo de monstro negro. O monstro virou e começou a vir atrás de mim, com dentes de tubarão enormes batendo o queixo. Gritei que uma menininha... Hã? Gritei que nem uma menininha e saí correndo. Ah, tá. Agora estou aqui no quarto comum tremendo enquanto escrevo. Tem uma ordem inteira dessas criaturas zanzando nos corredores agora. Ainda escuto gritos de vez em quando, mas de jeito nenhum que vou lá fora agora. É isso. Escrevi tudo que eu sei. Giovanni Finet. Eita, mano. Mas é serinho, velho. Serinho. Toda sinceridade do mundo. Não tem nenhum machado, sei lá, uma barra pra eu dar um peteleco aqui nessa porra aqui, não. É serinho, mano. Impossível não ter nada aqui. É sério, mano. É muito impossível não ter. É muito impossível, velho. Como é que não tem nada aqui, velho? Dá pra investigar? Mano, ó, munição de arma de mão. Ou seja, já era pra eu ter pego uma pistola então, né? Porque tá me dando munição aqui.
Aqui, pelo incrível que pareça, não tem porra nenhuma. Aqui também não tem nada. Gente, acho que eu vou cortar esse vídeo em partes, na moral, porque já ficou muito grande, velho. Isso é louro. Dá pra ir correndo até lá. Me viu! Eu jurava que essa porra não podia me ver, cara. Ainda bem que eu não abri aquela porta, velho. Deus me livre. Eu vou ficar tomando conta daqui agora. Vou fazer o seguinte, já que ele vai ficar tomando conta dali, eu vou passar pelo outro lado, vou dar a volta. Ele tá vigiando ali, ó. Se fudeu, otário. Vigia bem aí, arrombadinho BR. Porra, aqui também não tem nada pra passar, velho. É foda, mano. Não tem bagulho de save aqui. O que fode mais ainda. O cara tava parado ainda. Olha lá, o bota. Por favor. Ai, finalmente! Bagulho pra salvar, velho. Ui. Tá. Uma arma de mão, vai. Tudo que eu precisava. Ok. Bem, zombies. O vídeo já tá cumprido demais. E eu vou terminar o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo seu like. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. E até a nossa próxima.